Nós mostramos aqui no Balanço essa semana e agora pais e alunos se revoltam contra uma decisão do prefeito João Dória, prefeito de São Paulo, que suspendeu o transporte escolar gratuito de centenas de alunos da rede pública. Olha a imagem, alunos, pais e alunos e motoristas de transporte escolar protestaram em frente à Diretoria Regional de Educação em Itaquera, na Zona Leste. Vários desses motoristas foram demitidos e estudantes estão enfrentando dificuldades para chegar às escolas. Ainda é aquela história dos 2 quilômetros? Quem mora até 2 quilômetros não tem mais direito ao transporte. Mas e a criança que tem dificuldade? E a criança que mora numa região perigosa? Como é que fica? Você vai tirar o transporte? E a mãe que não tem como levar a criança na escola porque a escola é de um lado e a mãe trabalha do outro? Vai perder o transporte? Muitos desses pais não sabem mais como levar os filhos para a escola com segurança. Esses pais estão reclamando que sequer foram avisados desta decisão do prefeito João Dória. Roda a reportagem, eu quero ver. Os alunos desta escola municipal da zona norte da cidade foram surpreendidos com a notícia de que tiveram o transporte escolar gratuito, o TEG, suspenso pela prefeitura. Este motorista mostra as listas de alunos que transportava. A de cima é atualizada, com 14 nomes a menos. Os dois são gêmeos. Tenho a mesma idade e estuda na mesma escola, na mesma sala de aula. Só que um eu pude trazer e o outro não pude trazer porque foi cortado. Juvenal conta ainda que a gestão João Dória não avisou as mães. No mesmo momento que eu fiquei sabendo desse corte do transporte escolar das crianças, eu liguei para todas as mães, entrei em contato via zap com elas e passando que o filho dela tinha sido excluído do TEG. Crianças que estavam comigo 2 anos perderam o direito. Hoje eu tive que avisar a mãe, eu trouxe ontem, hoje eu tive que avisar a mãe que não ia mais. Tem direito ao transporte da prefeitura alunos de até 12 anos que moram a mais de 2 quilômetros da escola. Alunos e irmãos de alunos que possuam deficiência física. E estudantes que enfrentam barreiras físicas para chegar à escola. Viviane depende do TEG para levar a filha de 9 anos para a escola. Ela foi uma das alunas que teve o benefício cortado pela prefeitura. Fiquei desorientada, porque realmente eu não tinha quem viesse buscar ela. Aí eu tive que pedir para poder sair e vir para cá e eu achei desumano. Porque assim, na verdade, eles trataram a gente como se a gente fosse um lixo. Ah, não vai mais, acabou, você se vira. Nessa escola da Zona Leste de São Paulo, todos esses pais também reclamam da falta de transporte escolar. Muitos deles dizem que nem foram avisados do corte do benefício da prefeitura. Das quase 300 crianças que eram atendidas aqui, apenas 42 continuam com o direito ao transporte. A gente quer o nosso direito, é ter o transporte de volta das nossas crianças. A maioria das crianças da escola mora nesta comunidade. Para chegar ao colégio, todos precisam atravessar esta movimentada avenida, que antes era considerada uma barreira física. Agora, sem discutir com a sociedade, o prefeito João Dória mudou a classificação e as crianças perderam o direito ao transporte. E se acontecer um acidente, uma tragédia, for atropelado, o que vai acontecer? O prefeito vai indenizar? Prefeito, posso falar uma coisa? Rapidinho. Nasci aqui, moro aqui, estou no jornalismo há 20 anos, só de Record aqui cobrindo São Paulo, eu tenho 12. Mexe no que está errado, não mexe no que está certo. No que está certo você deixa, senão a população vai sofrer. Vai na minha que você passa de ano. A assessoria do prefeito João Dória informou que os critérios de atendimento do programa de transporte gratuito não foram alterados. Segundo a nota, os alunos que foram cortados do programa podem recorrer às diretorias regionais de ensino. Enquanto recorre, a mãe é que tem que levar na escola. E aí a mãe vai ter que sair do emprego, vai provocar uma confusão. Prefeito, mexe no que está errado, não mexe no que está certo.